Falar da Roca aqui no plantão também, hein? Teve cão, farejador e ação, e aí a garantia de notícia aqui no plantão. Eles apreenderam um adolescente de 17 anos, suspeito com... Olha, é tráfico de drogas? Olha aí, que novidade! Eu levei até um susto aqui, porque quase não tem tráfico de drogas aqui em Poços. Olha isso aí, gente, que coisa, hein? Onde foi isso aí, tropa de elite? Rua Agreste. Tieta do Agreste, lembra dessa música? Eita, o pessoal das Rua Agreste, tem que ligar no 190, hein? Tem que ligar no 190 e denunciar os trafica. 190 neles. De acordo com a Polícia Militar, durante uma operação lá no bairro, os militares avistaram quando um menor fazia contato com uma pessoa que estava em um carro preto. O motorista do veículo viu ali a viatura chegando. Ele engatou uma primeira e pô, queimou o chão do lugar, né, gente? O adolescente também tentou fugir, mas foi abordado. Com ele, os militares encontraram R$19, 3 buchas de maconha também. O adolescente foi apreendido, hein? Em outras oportunidades, ele já é reincidente, né? Que coisa, né? Já é ninfetinho do crime, ninfetinho e figurinha repetida no crime. Por causa de que ele foi preso as outras vezes? Por causa de droga também. Havia suspeita, gente, que ele escondia algumas, né, drogas próximo ali do local. Os militares acionaram o cão de faro e aí deu ruim, né, gente? Para o traficante, é claro. Eles realizaram buscas e localizaram em diversos pontos de um terreno baldio uma barra com aproximadamente 400 gramas de maconha, 15 tabletes e mais 32 buchas da mesma droga. Tinha até balança digital. O menor foi apreendido, hein? Foi encaminhado para a delegacia da Civil junto com o material. Eu não sei, tem hora que eu acho que vou ter uma overdose aqui de tanta droga que a gente noticia nesse programa. É impressionante a quantidade de drogas que sai de circulação aqui em Poços de Caldas. Será que isso nunca vai acabar, gente?